Olá, me chamo Rosilene Alves e eu sou bolsista do projeto de extensão Cidade, Cidadania e Educação Urbana em João Pessoa. Olá, eu me chamo Abraão Nóbrega e eu sou um dos voluntários da equipe do projeto. Então, gente, o projeto em questão é promovido pelo TRAMA, que é o Escritório Modelo de Arquitetura e Urbanismo da UFPB, e propõe-se a levar informação à população sobre as suas realidades urbanas, a fim de fomentar o protagonismo cidadão baseado no direito à cidade, empoderando e engajando a comunidade. Para tal, dedica-se ao planejamento de materiais gráficos e ações voltadas para a educação urbana dentro da cidade de João Pessoa. Desde o primeiro ano, o projeto foca na construção de uma série de cartilhas educativas que versam sobre temas básicos do urbanismo, tendo como público-alvo jovens entre 10 e 14 anos, estudantes da rede pública de ensino. E as cinco temáticas eleitas para virarem cartilha foram história e patrimônio, espaço público, mobilidade, moradia e gestão e participação. Bem, como a Rose estava falando, esse não é o nosso primeiro ano, né? Mas num breve resumo. No ano 1, a gente teve a delimitação do que seria o produto que a gente trabalharia e qual seria o público-alvo. A partir disso, a gente teve o contato com a comunidade, foi para a escola, foi conversar com os jovens, buscar o que eles tinham de conhecimento, dúvidas e questões sobre os conceitos básicos do urbanismo, como o Rose tinha apresentado. E aí, a partir disso, e de atividades lúdicas com o público, a gente traçou e estruturou todo o storyboard da cartilha principal, que a gente tinha programado ser uma grande cartilha. No ano seguinte, no caso, o ano 2, a gente entendeu que seria necessário a gente fazer uma divisão, que foi o que gerou os 5 volumes, como a gente mostrou no slide anterior. E aí, a partir disso, a gente começou todo um processo de seleção de biografia, delimitação da identidade visual, da criação dos personagens Júlia e Pedro, que estão aqui do nosso lado falando com a gente, que era estratégias de identificação com o público. Então, a gente traçou todo um conjunto e começou a produção do volume piloto, né, da cartilha 1, que seria sobre a história e expansão de João Pessoa e seu patrimônio histórico e cultural. Pode passar, Rosa. Bem, no ano atual, no ano 3, a gente tem duas metas principais. A primeira, que é finalizar e divulgar o volume 1, o volume piloto, que apresenta sobre a cidade as questões históricas e de expansão, que a gente já finalizou a produção, a gente está no processo de revisão dele. E, no momento, a gente está na produção do volume 2, que é sobre os espaços públicos. E aí, como é que a gente faz isso dar certo? A gente dividiu a nossa equipe em dois grupos de trabalho. O primeiro, que é o grupo de teoria, que é responsável por levantar, filtrar e organizar todas as informações e dados relativos à temática que a gente está abordando naquela cartilha. Então, a gente pega, através da biografia que a gente teve conhecimento na graduação e através da indicação da nossa coordenadora, a gente tem toda a produção desse material, transforma todo esse texto e traduz numa linguagem acessível, saindo do academicismo e democratizando um pouco mais o conhecimento. E aí, a partir disso, a gente chega com essa produção textual, em linguagem propriamente dita textual, e leva para o grupo de comunicação visual, que esse grupo é responsável por transformar esse material em uma linguagem visual, através de mapas, infográficos, ilustrações e os posts no Instagram, que a Rose vai apresentar daqui a pouco. E, além disso, realiza a diagramação do nosso projeto. Pode passar. E aí, como eu estava falando, aqui é algumas das páginas do nosso volume piloto, alguns dos elementos que a gente trouxe, e aqui fica bem claro como é a nossa diagramação, a nossa identidade visual, a ideia através de elementos lúdicos e coloridos, chamar a atenção e sem perder o princípio da educação dos jovens. Pode passar. Então, com a pandemia, a gente ficou impossibilitado de lidar de forma direta com o nosso público-alvo. E para conservar a conexão com a comunidade, a gente utilizou as mídias sociais como essa ferramenta de interação. E nelas a gente posta sobre a extensão e sobre o conteúdo que anda sendo produzido pela equipe. E é isso, pessoal. A gente está muito realizado com o trabalho que anda sendo feito na extensão. E a cada passo que a gente percebe a relevância social do projeto. Além disso, fica muito claro como a extensão enriquece nossa formação e a importância de pegar essas informações adquiridas no meio acadêmico e democratizá-las de forma que todos tenham acesso. Muito obrigada pela atenção e siga o nosso projeto no Instagram. Tchau, tchau!